Agora foi. Rapaz, olha o prejuízo. Tá vendo esse monte de marquinha em volta? Isso é um pedaço de alumínio que subiu, caiu na cabeça do pistão. Ou se não, foi esse daqui, ó. Tem um riscadinho aqui, ver outro. Cadê você? Aqui, ó. Deixa eu tirar aquela ali. Tá vendo faltando um pedacinho aqui? Deixa eu afastar. Esse anel de segmento, ele tá cravado, ele não se mexe. Esse lado aqui, ó, tá molinho, né? Mas esse lado aqui, a pancada aqui foi tão forte, digamos assim, que cravou. Ele tá cravado. Eu até passei aqui alguma coisa para tentar soltar ele, mas ele não solta, ele tá cravado. Só esse lado aqui que se mexe, ó. Vou comprar um pistão novo, né? Eu pensei em soltar e até aproveitar ele. Porque se essa anel aqui soltar, a compressão vai voltar. Para falar a verdade, o motor ele tá até com compressão. Só que eu tava escutando um barulho de um metalzinho lá, e de vez em quando a rotação ficava muito lenta, o motor simplesmente dava uma travada, assim, pum, parava do nada, como alguma coisa travou. Eu pensei, opa, tem coisa errada aí, tá vendo? Os dois lados aqui tem que mexer, ó. Os dois lados tem que mexer. O lado de lá não tem que mexer, só mexe um lado. Aí eu senti que travou, tava meio travado, de vez em quando na marcha lenta. Mas tava funcionando, mas com chocalhinho. Eu pensei, não vou insistir porque eu já perdi um pistão assim. O pistão, não perdi ele não. Ô, droga. Não sei se apareceu na tela aí pra vocês. Entendeu? O pistão eu não perdi não. Não arranhou, graças a Deus. Deu uma geral nele, não arranhou. Mas o pistão eu vou comprar um novo, com anel novo. Entendeu? Aqueles grampinhos novos, vai vir tudo novo. Não vou consertar isso aqui não, porque eu vou ficar com aquela consciência pesada. Já tinha que limpar isso aqui mesmo. Agora o que eu fiquei mais surpreso foi a quantidade de limalha de alumínio, pedaço de alumínio que eu achei dentro do brócolis. Ele estava de cabeça para baixo, porque eu já lavei com gasolina. Acabei quase 1 litro de gasolina aqui e cada vez que eu virava saía mais pedacinho. Até que eu perdi a paciência e comecei a jogar água. Porque já não tinha mais gasolina. Aí lavei ele todo, aparentemente agora está limpo. Vou esperar secar um pouco. Depois eu vou jogar um pouquinho de gasolina com óleo. Mas ele também estava muito sujo, sabe aquela graxa preta? Ele estava assim, ó. Se passar aqui tu vê que, ó, dá uma limpada nele. Aqui tá bem apertadinho, cara. Para puxar isso aqui tem que fazer uma força. Entendeu? Mas eu fiquei com quantidade de pedacinho de alumínio. Eu achei um pequenininho aqui, ó. Vou botar na mão. Olha o tamanho. Não é pequeno não, hein? E não tinha só um desse aqui não, tinha vários. Eu pensei que esse pedacinho podia ser da cabeça do pistão, mas não era não. Talvez tenha sido do outro primeiro pistão meu que riscou. De repente aqueles pedaços de limalha foi tudo lá pra dentro. Ó, tá foca, meu filho. Entendeu? Cara, mas muito pedacinho de alumínio. Imagina o perigo que pode ter subido aí, até que não conseguiu subir, né? Com a compressão, subiu. Mas também agora eu fiz o trabalho certo. Eu devia ter feito isso quando eu troquei primeiro pistão meu que ela arranhou. Eu não fiz isso. Eu olhei, parecia que não tinha nada. Esse dava pra ver até aqui, ó, na lateral aqui, os pedacinhos. Eu tirei uns até com um pedaço de ferro, fui puxando e tirando. Tava uns pedaços ali, cara. Agora eu limpei, ainda vou limpar mais. Eu acho que ainda tem algumas coisinhas. Tem umas coisinhas ali bem fininhas, parece um cabelinho, cara. Quando eu passo a vareta aqui, vem alguma coisa, quer ver? Ainda vou lavar isso mais, ó, se passar ali, ó. Pô, tinha que cair logo na hora, cara. Ah, ainda vem alguma coisinha, ó. Olha os pedacinhos que ainda vem. Ainda tem coisa aí ainda, vou ter que limpar mais ainda. Agora também vou dar uma geral. Depois eu vou lavar isso mais de novo ainda, porque ainda tem umas coisinhas bem minúsculas ali, mas tem. Agora parece uns filetinhos, bem fininho, mas tem alguma coisa. Bem fininho, mas tem. Quando tu passa alguma coisa, fia lá dentro, você vê que vem alguma coisa, ó. Tá vendo esse cabelinho aqui, ó? Ó, tem alguma coisa ainda. Tem que ir girando esse virabrequim e limpando ele. Vou virando e vou limpando. Vou ver que eu não passo dele, fica até mais limpo, ó.
Caraca, cara, que situação. Eu vou ver se eu compro pistão hoje, pra chegar lá pra terça-feira. Não queria ter tacado água nisso não, mas a gasolina acabou e cada vez que eu virava o troço, eu só escutava os pedacinhos dos troços cair dentro do pote de plástico. Tu via que era metal batendo no pote. Caramba, e não parava não. Gastei quase 1 litro de gasolina aqui, ó. Quase 1 litro aqui. Virava e caí no limalha de alumínio. Caraca, que situação, cara. Como é que esse troço resistiu tanto tempo assim? Demorou pra não subir. Eu acho que o que tava aqui em cima, eu acho que era esse pedacinho aqui, ó. Esse pedacinho que tava aqui em cima. Quando ele subiu, ó, ele ficou se debatendo aqui nas laterais, ó, do pistão. Por isso que o pistão tá todo marcado aqui, ó. Todo marcado. Um monte de crateras ali, ó, pequenininho, ó. Era ele que tava sambando aqui. Cada vez que o pistão subia, batia. Batia e soltava, batia e soltava. O meu pistão tá até com algumas marcas, peraí. Olha lá, como é que ele... Dá pra ver lá no fundo as marquinhas. Eu vou aproveitar e vou dar uma limpeza nele também. Mas você vê aqui no corpo dele, na lateral, não tem riscado. Lá no fundo tá mais marca e depois tá refletindo. Por isso que parece que tem na lateral. Oi, volta aqui, cara. Só porque eu mexi. Mas só tem mesmo lá no fundão mesmo. Ali em volta parece que tem mais, mas é porque tá refletindo. Que merda, cara. Ainda bem que eu não perdi nem o papel aqui da veda aqui, ó. Tá inteiraço, eu vou ver se eu uso ele mesmo. Mas fiquei bobo, cara. Um troço foi batendo ali, riscando, batendo, e até que eu escutei. De repente esse pedacinho soltou, e agora eu senti, foi hoje. Quando eu dei uma acelerada maior, eu senti o barulhinho. Pô, que pô, aí eu parei, olhei, ver se tinha alguma coisa frouxa. Eu não queria acreditar que era dentro do pistão, mas tudo parecia, aparentava que era lá dentro, cara. Até que eu fui fazer mais uma entrega aqui do Uber e eu senti de novo. Tem um riscadinho de leve ali, ó, em cima, ó. Bem de levinho, ó. Pelo que eu tô vendo, mas vai assim mesmo. Eu acho que foi aquela parte mesmo. Bem fininho o riscadinho ali, ó. Chegou a pegar uma ponta ali, ó. Mas eu vou ficar com esse pistão mesmo, porque ele não estava tão profundo. Ele ainda estava com compressão. Entendeu? Aí eu senti que ele deu outra travadinha na rua, pensei, acabou, vou voltar pedalando. Aí voltei para casa pedalando. Tomei coragem, desmontei. Para minha surpresa, era mais ou menos o que eu imaginava, anel de segmento. Só que eu tava com medo de ter riscado todo o pistão que nem o outro. O primeiro que soltou um pedaço do arame, desse araminho aqui, ó. Quebrou um pedacinho dele aqui, ó. E subiu e fez uma lenha lá em cima. Chegou a cravar lá no fundo. Aí, só que esse eu não vi, então arriscou muito o pistão, tive que comprar outro. Mas esse aí eu acho que eu vou conseguir salvar ainda. Tava com compressão e tudo, cara. Só esse barulhinho e na lenta ele tava parando. Mas é isso aí, eu vou continuar a limpeza, que agora eu tenho tempo, né? Não tem pistão novo ainda. Quando chegar, aí eu faço. Vou continuar lavando essa porra, sacudindo, até eu ter certeza que não vai cair mais nada lá de dentro. Isso aí, gente. Um abraço.